gente faz sua farra com as pessoas que estão dentro da sua casa. E na hora que a gente voltar pra rua pra poder fazer um carnaval, cara, pode ter certeza que vai ser um dos carnavais mais bonitos da nossa história, que será lembrado por séculos e séculos. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou Maria Vilhena e eu conversei com o cantor e compositor Chinaína, que acaba de lançar o EP Carnaval da Vingança. Vamos ouvir? O cantor e compositor Chinaína, nome artístico do pernambucano Flávio Augusto Câmara, que também foi o China, lança o EP Carnaval da Vingança. Lançado pelo selo Pedra 11, este é o sexto álbum solo do artista. Carnaval da Vingança mescla duas grandes referências do músico, que tem Olinda como sua cidade natal, o frevo e o hardcore, e celebra as sonoridades do carnaval pernambucano. Chinaína também confirma estreia da segunda temporada da série televisiva Caça à Joia, na qual busca novos talentos da cena musical brasileira. Com mais de 20 anos de carreira, Chinaína lidera a banda Del Rey, junto com os integrantes do Mombojó, criada para homenagear a obra de Roberto e Erasmo Carlos. Chinaína, bem-vindo à Rádio Nacional FM. Ah, que alegria. Um prazer estar falando com vocês. Um beijo e um abraço para todos os ouvintes aí. O prazer é todo nosso de recebê-lo aqui na Rádio Nacional FM. E conta pra gente um pouco sobre essa novidade. O que consiste esse EP Carnaval da Vingança? Bom, o Carnaval da Vingança, quando eu comecei a compor ele, eu ainda estava na esperança que a gente pudesse ter carnaval, né? Então era botar essas músicas carnavalescas na rua. Mas com o avanço da Covid e das variantes, eu percebi que isso não seria possível. Então, assim, entrei mais a fundo no disco para o disco ter essa essência do carnaval de rua, que as pessoas escutem em casa e se imaginem dentro de um carnaval de rua, né? Então a produção do disco foi pensada para isso, né? O disco começou como uma saudade do carnaval e terminou como uma espécie de vingança, né? De quando a gente tiver carnaval de novo, a gente vai se vingar desses tempos tão sombrios que a gente está passando. Quais são as faixas que compõem esse trabalho, Chinaína? Bom, tem duas músicas autorais, que é Carnaval Infinito e Virando Papangu, que tem a participação de Canibal da Devotos, e duas regravações. Deixe Se Acreditar, que é uma música que eu compus com o Mombojó e é um grande sucesso da banda. Quem divide o canto comigo nessa música é Felipe S., o vocalista do Mombojó. E também Hardcore Brasileiro, que é uma regravação de uma música do Sheik Tosado, a minha primeira banda. Essa música foi lançada em 99 e eu sempre achei que precisava ter um arranjo de orquestra de frevo nela, sabe? Então eu decidi regravar essa música com arranjo de orquestra. Aliás, você também lançou vários videoclipes, inclusive da música Deixe-se Acreditar. Gostaria que você também falasse um pouco para a gente desse trabalho audiovisual. Olha, no audiovisual, a diretora Mary Gates, que é uma pernambucana, uma diretora incrível, ela fez os clipes de Hardcore Brasileiro e Deixe-se Acreditar. O videoclipe de Carnaval Infinito eu fiz junto com a minha parceira, Pamela Rachido, que ela também trabalha com vídeo e tal, e a gente fez junto aqui em casa, né? Eu adoraria fazer esse clipe no meio da rua, né? Mostrando toda essa história da letra do Carnaval Infinito, mas como no momento não é possível, a gente contou a história de um papangu que está muito triste, que não vai ter carnaval, e ele resolve fazer o próprio carnaval dentro de casa. Por conta da pandemia, há 2 anos, nós brasileiros estamos buscando novas formas de celebrar o carnaval. Como é que você tem se sentido como artista na ausência do carnaval? Nossa, então eu vou lhe falar, tá uma dor no coração. tá muito triste. Assim, a gente é bicho de carnaval, né? O brasileiro num todo, né? É bicho de carnaval. A gente adora carnaval, sabe? É uma festa democrática, que o rico e o pobre brincam juntos, que a rua é livre para todos, sabe? Então, é uma tristeza muito grande, sabe? Muito grande mesmo, assim. Se parar para pensar, cara, no sábado é o sábado do Zé Pereira, entendeu? Como assim sábado do Zé Pereira e a gente vai estar dentro de casa, sabe? Mas são esses tempos nebulosos mesmo e a gente tem que ter cuidado nesse momento, sabe? Mas entristece bastante, assim. O ser humano tem essa coisa maravilhosa, né? Que a gente vai se readaptando, se reorganizando, entendeu? E
Eu acho que é importante agora a gente ficar quieto mesmo, ficar dentro de casa, um proteger o outro. Já já a gente está na rua, todo mundo brincando junto, isso eu tenho certeza. E na hora que a gente voltar para a rua para poder fazer um carnaval, cara, pode ter certeza que vai ser um dos carnavais mais bonitos da nossa história, que será lembrado por séculos e séculos, sabe? A gente realmente sente muita falta de festejar o carnaval. Foi isso que influenciou na criação do EP Carnaval de Vingança? Foi isso também, sabe? Eu acho que o carnaval é uma data importante, não pode passar batida. Mesmo quando a gente não tem carnaval, que se faça um carnaval dentro de casa, sabe? O frevo é um ritmo nosso, é um ritmo brasileiro, entendeu? Que a gente cante e escute frevo não só no carnaval, em outras épocas do ano também, sabe? Mas é muito importante a gente celebrar de alguma forma, sabe? É tipo, no São João você vai lá e acende uma fogueirinha, se você tem um quintalzinho. No carnaval você faz sua farra com as pessoas que estão dentro da sua casa, sabe? É uma nova realidade muito dura. Mas eu acho que a gente não pode deixar essas datas passarem batidas, sabe? Chinaína, você é de Olinda e tem a sua terra natal muito presente aí no seu processo criativo. De que forma você leva a diversidade musical de Recife e de Olinda para o seu trabalho? Olinda é a minha raiz, né? Então, eu moro há 15 anos em São Paulo e não perdi meu sotaque nordestino, pernambucano, sabe? Toda vez que eu quero, que eu estou procurando novas referências para fazer música e tal, eu vou em Olinda, eu vou em Recife, eu bebo dessa fonte, sabe? É a minha raiz. Acho que o Leon Tolstói, se eu não me engano, que fala, né? Que quanto mais você fala da sua aldeia, mais você está falando para o mundo. Então, eu gosto sempre de falar da minha aldeia, né? Eu gosto sempre de falar de Olinda, sabe? Do lugar que eu vim. Eu acho isso muito importante, assim, para a cultura pernambucana e para a cultura brasileira. É uma coisa que me encanta muito quando eu vejo artistas de diversas regiões, né? Do Pará, sei lá, de vários lugares do Brasil que imprimem essa marca da sua região, sabe? Eu acho bonito isso, eu acho importante. Chinaína, você tem mais de 20 anos de carreira, já assinou como China. Bom, eu queria que você contasse um pouco da sua história, que começou com a banda Shake Tosado, no final dos anos 90. Como é que essa história toda começou? Bom, eu comecei, como você mesmo falou, faz bastante tempo. Eu tinha 17 anos. Acho que em 98, a minha primeira banda começou a andar muito bem, que era o Shake Tosado. A gente chegou até a participar do Rock in Rio, do Rock in Rio 3, no Palco Mundo. Foi um momento muito especial. Depois a banda acabou, eu saí em carreira solo. Saí lançando meus discos solo, no meio disso apareceu a televisão, então em 2011 eu fui para a MTV, depois passei pela Band, hoje em dia eu trabalho para o Multishow, o canal Biz e o canal Futura, então meio que as coisas foram acontecendo, né? Eu era China, eu na verdade continuo sendo China, o Chinaína, eu mudei agora muito por causa das plataformas digitais, né? Porque eles têm uma... o algoritmo não tem essa inteligência de saber qual China é de cada lugar, né? Então, tipo, às vezes minha música ficava misturada com algum China da Nova Zelândia, sei lá, de outro lugar, sabe? Algum artista que tem o mesmo nome. Por isso que a gente mudou pra Chinaína. Um monte de gente me perguntou se era numerologia ou cabala. Eu, inclusive, acho que eu vou começar a contar essa história e dizer que foi cabala, porque fica mais poético, né? Mas, na verdade, foi só por causa da confusão que é as plataformas digitais. É um jeito das pessoas acharem minha música mais fácil. E sobre a banda Del Rey, que homenageia a música de Roberto e Erasmo Carlos. Fala um pouco pra gente desse trabalho que você tem aí à frente dessa banda. Ah, o Del Rey é uma delícia de fazer. O Del Rey, eu costumo dizer que a gente é tipo jogador de futebol quando sai de férias, né? Jogador de futebol sai de férias e vai jogar bola na praia, vai bater pelada com os amigos. A gente toca Roberto Carlos, sabe? Sou eu e o Mombojó. O Del Rey já tem uns 15, 16 anos de carreira. Sabe, é uma banda que a gente montou para curtir mesmo, para homenagear Roberto e Erasmo, mas sobretudo para curtir, para curtir no palco e tal. Eu acho que é por isso que a banda deu tão certo, assim. A gente nunca lançou um disco, nem até o momento não tem nenhuma vontade de lançar um disco. Acho que o forte do Del Rey é exatamente essa energia dos shows, né? E, tipo, tocando um repertório que, pô, o povo brasileiro conhece de uma forma ou de outra, né? Já tá no inconsciente coletivo. Mas é muito gostoso, assim, porque é uma fuga dos nossos trabalhos autorais, né? Os nossos trabalhos autorais exigem muito da gente. Toda hora a gente tem que estar criando e produzindo coisas autorais. O Del Rey é a brincadeira, é a hora do respiro, de subir no palco com seus amigos e se divertir, né? Eu acho que isso acaba contagiando o público, por isso que é uma banda que deu tão certo.
a gente está pretendendo voltar aos shows, né? A gente fez um em dezembro, quando deu uma flexibilizada, fez em São Paulo. Eu acho que em março agora a gente deve voltar de novo com a agenda. A gente deu uma parada nessa época de carnaval, porque não fazia sentido, né? Tocar em festas privadas, enquanto o povo na rua não pode brincar, sabe? O carnaval todo cancelado na rua. Então, quase numa atitude política mesmo, a gente resolveu não tocar também em lugares privados. Então, o Del Rey volta em março, agenda de shows normal. Esperamos muito tocar em Brasília, logo menos, porque a gente fez um show muito gostoso aí em Brasília. Sinaína, com muita autenticidade, você migrou dos palcos para a televisão, foi para a MTV, apresentou diversos programas sobre música em diversos canais. Como é que foi ingressar no universo da TV? Cara, foi totalmente sem querer. Eu lembro que a MTV me convidou para ser uma espécie de repórter especial num fim de semana, num festival em Belém do Pará. Aí eu fui, fiz lá as reportagens e tal, mas não tinha nenhuma experiência, né? Como um homem da televisão, assim. Daí voltei para Pernambuco, um mês depois eles me ligaram perguntando se eu queria ser DJ. Eu achei até engraçado e curioso, né? E aí eles me falaram que, na verdade, o meu teste tinha sido esse festival, que eles adoraram. E daí me convidaram para fazer o MTV na Brasa, né? Que era um programa para falar só de música brasileira, diário. Então eu fiquei 2 anos fazendo esse programa na MTV. Depois saí fora da MTV para consegui fazer mais coisas com a música, então eu fiz a Liga na Band e depois cobri 7 anos do Carnaval de Pernambuco e do Carnaval de Salvador para a Band. E daí foi indo, daí fui fazer as coberturas de festivais no Multishow. Hoje eu apresento junto com o Jimmy London o Rock Studio no canal Bis e o Caça Joia, que é um projeto novo, no canal Futura. Sem falar que eu estou falando de música, né? Então eu estou falando com os meus amigos, sabe, com artistas que eu encontro no backstage. Então acaba sendo um papo bastante gostoso, assim, muito divertido de fazer. E hoje eu consegui conciliar a música e a TV, eu fico um pezinho em cada, né? E já que estamos falando de televisão, tem novidades à vista. Está confirmada a segunda temporada da série televisiva Caça Joia. O que o público pode esperar dessa temporada e como é para você ser um caça-talentos da música independente? Caça-talento é uma palavra muito forte. Vamos dizer que eu gosto muito de artistas novos, sabe? E com o tempo que eu tenho de carreira, muita gente já me ajudou na minha carreira. Então, criar o Caça Joia e mostrar novos artistas é uma forma de agradecer tudo que a música fez por mim, sabe? Eu estava sentindo falta de um espaço desse na TV, de mostrar artistas, independente da quantidade de seguidores que eles têm, a quantidade de plays nas plataformas digitais. Eu estava atrás da música pela música. E com essas novas tecnologias, a coisa da música pela música está ficando em segundo plano, né? Hoje os números acabam falando mais do que o talento e a qualidade desses artistas. Então o Caça Joia retorna para essa coisa de buscar a essência mesmo de cada artista desse. Eu acho importante dar espaço para artistas que estão começando, entendeu? O que eu puder fazer por essa cena, eu estou junto, sabe? Eu tenho um selo em Recife que lança novos artistas pernambucanos. E aí o Caça Joia, agora a gente ampliou isso, sabe? É poder falar no canal Futura e no Globoplay, mostrar 13 artistas incríveis, sabe? De diversas partes do país. Então eu estou muito feliz com isso, assim. Agora, vou te falar. Eu estou, nesse momento, tenho aqui na minha frente 3 mil links de artistas que me mandaram e eu preciso escolher 13. Então, imagine a situação, né? Mas eu faço questão de ouvir todo mundo, sabe? Eu acho muito importante. A curadoria aqui é fina, é delicada, sabe? Com o maior cuidado do mundo, sobretudo na música, no discurso desses artistas e mostrar esse Brasil tão diverso que a gente tem e tão rico em cultura, né? Parabéns pela iniciativa, espaço muito importante aí para os músicos brasileiros. E, Sinaína, para a gente terminar, eu gostaria que você deixasse um convite para os ouvintes da Rádio Nacional FM ouvirem o seu trabalho solo, que já está tocando aqui na nossa programação. Ah, que maravilha! Então, ouvintes da Rádio Nacional FM, vamos ouvir muito o Carnaval da Vingança e espero que essas musiquinhas ajudem a fazer o seu carnaval dentro de casa. Foi um disco feito com muito carinho, que tem todo esse calor e energia das ruas. Então, aperta o play em casa, aumenta o som e faz teu carnaval infinito aí, minha joia. Como as pessoas podem conhecer e ouvir mais sobre o seu trabalho?
Bom, é só me procurar nas redes sociais e nas plataformas digitais. Eu estou lá como Chinaína. Inclusive, novos artistas de todo o Brasil que estão ouvindo esse papo podem mandar DM com o link dos seus videoclipes, com o link da sua música. Eu adoro conhecer coisa nova. Então, não vacilem e mandem para mim. Eu adoro ficar trocando ideia na rede social, descobrir coisa nova. Sabe, para mim a rede social é esse espaço de troca mesmo. Então, quem estiver ouvindo esse papo, quiser bater papo comigo nas redes sociais, fique à vontade e me ache lá como Chinaína. Chinaína, muito obrigada mais uma vez pela sua participação aqui na Rádio Nacional FM. Esses espaços, principalmente na rádio, são uma coisa maravilhosa para os artistas. Viu? Obrigadão mesmo. Valeu. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.